E aí você foi, na real, sobreviveu um monte, né? Sim, a maioria dos caras que estavam lá naquela época ali sobreviveram um monte de coisa. No tempo que eu fui, em 2015. Quando eu voltei, no final de 2016 ali, já estava melhor, 2017. Mas em 2015 eles diziam que a expectativa de vida de um soldado era 2 anos no máximo. Tipo, o cara que estava lá 2 anos já era tipo considerado um Superman, assim, um herói. Todo mundo conhecia o nome do cara. Tu ficou quase um ano, né? Juntando os dois. Não, mas não É, não seguidos, né? seguido, né? Mas, pô. Mas isso te dá, tipo, aqui no Brasil, isso te dá alguma patente, alguma coisa, ou você é uma pessoa comum igual nós dois? Não, sou super comum. Então, tipo, isso não te dá. Faço questão de ser comum. Não, mas eu falo, tipo, Um igual reconhecimento você teve? um policial. Não sei, Não. cara, eu nunca fui perguntar isso aí, nem me informar disso aí. Mas nos Estados Unidos você tem. Ou não? Não, só porque eu servi lá, mas não tem nada a ver com o meu trabalho Ah, voluntário porque na foi Síria. voluntário, né? E tem registro, por exemplo, de pessoas que foram lutar, voltar para casa e estavam tentando ter a vida normal. E, por exemplo, o Estado Islâmico foi atrás de um soldado que fez mal para eles. Ou eles entendem, por exemplo, o cara saiu da guerra. Que é Cara, complicado, eu nunca ouvi falar de eles virem atrás de alguém. né? É porque os caras já tem lá na ponta da. Tá lá já, É. né? Não precisa nem sair dali. Já tá o confronto 24 com 24. É porque lá também. É o que eu digo assim: se você é uma pessoa comum e você mata uma pessoa envolvida ali, você tá ferrado pro resto da vida. Você entendeu? Mas se você é um soldado e vai embora depois, aí capaz, eu acho que eles entendem, né? Que é Fica fazer a só no parte do campo de confronto. guerra, né? Eu não faço a mínima ideia o ponto de vista deles É, provavelmente entender, sobre eles não isso entendem, é que aí, eles não vão entendeu? atrás, né? Eu acho que eles não vão atrás e eles não têm a capacidade, entendeu? De ir atrás também. É porque fazer um atentado em outro país já é complicado, né? Os caras já voltam adiante. E Eu também vi. eles devem ter outras coisas mais Importante, né? cabulosas, né? Imagina, o cara vai fazer uma missão para ir buscar um cara lá no Acre, só um. Ah, não, já tem um monte lá. Vamos focar aqui.